Oi, meus amores, tudo bem? Trazendo aqui mais um vídeo para vocês. Eu sei que eu tô muito ausente, né, gente? Mas eu tive uns probleminhas de saúde, tô me tratando, tá? Por isso fiquei sem gravar vídeo, gente. Tô trazendo aqui as belezas que está aqui no meu orquidário. Olha que coisa mais linda, gente. Você que tá chegando agora e gosta de vídeo de flor, deixa o seu joinha, tá? Se você gostar do vídeo. Se não gostar também pode deixar um dislike, não tem problema. Certo? Meus amores, tô mostrando aqui pra vocês, né? Olha só como ficou lindo esse dendobro aqui dentro da cestinha. Gente, tem um perfume maravilhoso. Muito delícia. Eu queria gravar quando todas estivessem floridas, tá, gente? Mas eu vou mostrar aqui, ó. Estão com as hastes, com botões, tá bom? Ó. Essa daqui, gente, eu fui lá no Polipet, né? Onde eu compro a ração para os meus gatos. E resgatei essa daqui, gente. Ah, mas você já tem igual essa? Eu tenho, mas por R$7,50, gente, eu não iria deixar para trás. Olha que linda. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha que linda, gente. Tá com um botãozinho ainda. E tá vindo mais uma haste ali, tá? Aqui, pessoal, também tá com haste floral, não sei a cor, tá? Não sei. Aí, descendo aqui, ó, tem essa aqui. Olha a cor dos botões, gente. É bem escura. Eu não sei que cor que é essa, eu não sei se é vinho, mas ela tá bem escura, viu? Essa daqui, gente, ó, coloquei ela de cabeça pra baixo no tronquinho. E olha só, tá vindo também. E agora eu quero mostrar pra vocês essa daqui, gente. Deixa eu tirar daqui por aqui. Essa daqui, olha só que belezinha. Gente, ela é a Tolúmia, tá? Ela deu duas hastes, ó. E já tá abrindo. Olha que delicadeza, gente. Que fofura, né? Meus amores, de denfal, eu tenho essa daqui, ó. Que resolveu colocar essa duas hastes, tá? Aqui e aqui. E já vai logo abrir. Ela abrindo, eu mostro pra vocês, gente. Olha que lindeza, ó. Muito linda, né? Meus amores, aqui nesse tronco, olha, somente essa lindeza floriu. Olha que coisa mais linda. Mas eu tava vendo hoje aqui, ó, tá vindo mais botõezinhos aqui, entendeu? Talvez saia mais florzinha aqui, né, gente? Mas olha que graça. Essa é uma dendobro, olho de boneca. Meus amores, o resto tá tudo soltando broto. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó, soltando broto, tá? Essa denfal aqui também, olha os brotos dela. Que lindo! Saiu dois brotos aqui. E olha esse lindo, gente. Ó, tá vendo? Esse aqui é novo também, ó. O resto das orquídeas, ó, tá tudo bem, ó. Talvez ainda saia... Olha as raízes, gente. Talvez ainda saia a haste, né? Essa aqui. Essa daqui, ó, o desenvolvimento dela tá super bem. Tá saindo folhinha nova, ó. Também não sei a cor que é, tá, gente? O resto, ó. Tá ainda enraizando, tá? Tá se adaptando ainda aqui, né?
E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Eu tendo mais novidade. Ah, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é um baldinho de lixo de colocar em cima da pia, gente. Mas esse baldinho ia pro chão, ia ficar em cima da pia. Nossa, ia pra tudo quanto é lado. Aí, o que que eu fiz? Eu replantei as Denfal que eu tinha. Não sei nem mais que cor que é. Cada uma aí é de uma cor, gente. E eu coloquei tudo num vaso só. Mas, ó, ficou bonito, né? Ficou lindo. A minha renda portuguesa, gente, tá, ó, tá brotando. Ela é muito lenta, viu, gente? Muito devagar, mas tá linda, ó. E essa daqui o Adalberto me deu ontem, ó, lá no Carrefour. É uma dipladênia branca, gente, tá cheinho de botões, ó. Linda, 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 olha a flor. Dipladênia. Gente, espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, tá? Tá uma tarde assim meio carrancuda, né, hoje, segunda-feira. Mas eu acho que vai vir, o tempo vai melhorar daqui pra frente. Tá um friozinho. Gente, não esqueça de deixar o like, comenta, tá bom? Um beijão a todos, fiquem com Deus.